Que foda! Nossa, que foda! Nossa, caralho. Mano! Mano, que mapa bom! Caralho, véi! Ai, tô parecendo uma criança, mano! Olha o sininho do ônibus! Bombom! Bombou? Bombou pra caralho! Bombou pra porra! Bombou muito esse pá, véi! Nossa, bombou demais, mano! Daqui 3 semanas volto pro Fortnite. Caralho, bom.